Pela Rádio Rio de Janeiro, iniciamos Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Produção e apresentação: Paulo Guedes. Olá ouvintes, eu sou Paulo Guedes. Estamos dando início a mais um programa Nos Caminhos de Jesus. Hoje estaremos falando sobre a passagem contida no Evangelho de Mateus, capítulo 12, versículo de 17 a 21. Que diz o seguinte: para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías que diz Eis que o meu servo que escolhi o meu amado em quem a minha alma se compraz porei sobre ele o meu espírito e anunciará aos gentios o juízo não contenderá nem clamará nem alguém ouvirá pelas ruas a sua voz não esmagará a cana quebrada e não apagará o, mor, o morrão que fumega até que faça triunfar o juízo em seu nome os gentios esperarão uma passagem interessante né que é a questão da profecia do profeta Isaías o evangelho de Mateus se reporta muito à questão do velho testamento porque como Mateus fez um evangelho que era destinado ao povo judeu e ele, para mostrar que Jesus realmente era o profeta, era assim, o, o enviado de Deus, era aquele que deveria ter vindo, né? nós sabemos de tudo isso. Então, o que, que ele faz? Ele mostra que Jesus, sendo o Messias, através do Velho Testamento, das passagens do Velho Testamento que apontavam para o Cristo. Então ele usa muito isso porque estava falando para um povo que tinha como sonho receber o Messias. Estavam todos na expectativa da chegada do Messias. E aí ele pega, e em todas as partes do Evangelho de Mateus nós temos citações que atestam a veracidade de Jesus ser o Messias esperado pelos judeus aquele que estava apontado no Velho Testamento em suas profecias e temos tantas aí falando sobre o Cristo falando sobre o Jesus então é, é mais uma dessas passagens e aqui nós vamos tentar entendê-la um pouquinho vamos ver aqui a primeira palavra-chave né que é o próprio Isaías palavra-chave é o próprio Isaías que significa salvação de Jeová interessante isso né Isaías era um profeta, filho de Amós, é, não é o profeta Amós, de Amós, é um outro, um outro Amós. Serviu em Judá e em Jerusalém nos dias dos reis Uzias, Jotão, Acás, Ezequias e de Judá. Conforme a gente vê em Isaías, capítulo 1, versículo 1. Os reis Peca e Oseias governavam o reino 70. Trional de Israel, que findou em 740 antes da era cristã, durante a época do serviço profético de Isaías. Então, esses dois reis foram que tiveram lá. Miqueias, Oséias, Oded eram profetas contemporâneos seus. Então temos esses profetas que eram contemporâneos. Isaías, evidentemente, começou a profetizar depois de Oséias e antes de Miqueias. Conforme a gente vê na 2 Crônicas, capítulo 28, versículo 9, e Oséias, capítulo 1, versículo 1, e Miqueias, capítulo 1, versículo 1. Então, isso aí só para a gente tentar se situar no Velho Testamento para entender mais ou menos o período em que esse profeta Isaías, que falou sobre o Messias, viveu, profetizou, né, em que, que momento, quem era o rei quais eram os profetas da época, só para a gente entender isso, porque o Velho Testamento ele é riquíssimo de passagens que citam profetas, a gente sabe que o Velho Testamento tem muitos profetas. O que, que são os profetas? São os médios. Na atualidade nós usamos o termo unidade. os médios na época eram profetas, aqueles que recebiam informações do plano espiritual e as levavam para o povo. Não era profeta no, no, no sentido único exclusivo de fazer previsões, mas recebe informações, inclusive, que apontavam como se fossem previsões a vinda do Messias, mas eram médiuns. Esse é o termo correto. O livro de Isaías exalta de forma notável a Deus, como o Santo de Israel, aplicando essa expressão a ele num total de 25 vezes. Tu vê, o livro de Isaías, o Santo de Israel, que era Deus, o Jeová, né, algum um termo utilizado, está apontado essa expressão 25 vezes no livro de, de Isaías. O livro também aponta com inequívoca clareza o Messias, ou ungido de Deus, por meio de quem viria a libertação do povo de Deus. Então, o livro também aponta para isso, né, sobre o Messias, o ungido de Deus, o ungido de Jeová, dependendo da tradução. Já o primeiro versículo do livro de Isaías identifica seu conteúdo como a visão de Isaías, filho de Amós, que ele observou referente a Judá e Jerusalém. Já no primeiro capítulo ele já disse que, que aquilo ali é fruto de uma visão, olha a mediunidade aí. É fruto de uma visão, fruto do, do que ele viu. Né? Os médios, eles têm essa capacidade muitas vezes de, de sair, de se emancipar e ter visões de algumas coisas. Então. Essa era uma das características. Assim, embora o livro contenha declarações proféticas concernentes a muitas nações, elas não devem ser encaradas como coleção de pronunciamentos desconexos relacionados a essas nações. Não, não podemos pensar assim. Em vez disso, constitui uma série de profecias que tiveram um efeito direto sobre Judá e Jerusalém. Eram, eram previsões, profecias. Coisas que estavam previstas de acontecer, que isso já estava planejado no plano espiritual, e aí começaram a chegar a esses grandes profetas para que eles pudessem é, propagar isso para o povo. Para dar esperança, para preparar os ânimos, para que as pessoas começassem a fazer a sua própria reforma íntima, para no, quando chegasse o momento da vinda do Messias, estivessem prontos para ouvi-lo. Isso tudo foi, foi um amadurecimento que veio ocorrendo no decorrer do tempo, para que na chegada de Jesus o povo estivesse um pouco melhor. E a gente viu o que aconteceu. Claro, tiveram muitas pessoas. Pro, é, é, com Condições de ouvi-los tiveram muitas pessoas, mas o povo como um todo é, rejeitou Jesus na hora H, então a gente vê da grande dificuldade de tudo isso. É, essa profecia fundamenta-se em Isaías capítulo 42, versículo de 1 a 4, e é a tradução livre do hebraico e não da septuagésima. Ou sugere que talvez o autor tenha usado uma preparação da escritura do antigo testamento. Comentário judaico ou outros estudos qualquer, que não conhecemos hoje em dia, ou então que citou a profecia de memória. Pode ser igualmente que tenha lançado mão da parafrase caldaica. Então, essa passagem que está relatada ali, que Mateus relatou, ela é referente a Isaías, que é a quem ele cita, capítulo 42, versículo de 1 a 4. É uma tradução livre do hebraico, que eles estão dizendo o seguinte: ela não está na íntegra. Como, como a gente encontra na Septuagésima, que é uma das traduções que nós temos aí do Velho Testamento e do Novo Testamento. Outros sugerem que o autor é, tem usado uma, uma preparação do Antigo Testamento, algum comentário, alguma coisa, que já não chegou nos dias de hoje, que se perdeu no, no tempo. Né? E outros que tem sido uma parafrase caldaica, né? Que era uma outra versão que tinha por. Daquela época, e que ele tenha usado isso. Mas, na verdade é que está baseado em Isaías, baseado num, num trecho, num, alguns do capítulo 42, nos versículos de 1 a 4, um trecho que existe, mesmo que não esteja traduzido corretamente, como está hoje, mas foi baseado nisso. Muitas vezes, escrito de cabeça, ou usou uma versão diferente, isso, isso não, não tem tanta importância assim. O importante é a gente entender que. Está falando sim de dessa profecia. Isso é o que, eu mais, que mais interessa a todos nós. A 70 aplica essas palavras a Jacó e Israel, mas a verdade é que aqui em foco a pessoa do Messias, isto é, o indivíduo, conforme já se entendia antes do tempo de Isaías. É, na Septuagésima, é, essas palavras, eis aqui o meu servo, elas estão destinadas a Jacó. E a, e, a, e a Israel. Né? Mas, ela, nesse momento aqui, está se referindo ao Messias. Né? Então, isso já era um entendimento que vinha antes do tempo de Isaías. Antes do tempo de Isaías, o, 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 quando, quando havia um pronunciamento, claro, vamos botar entre aspas, de Deus falando sobre o, o servo, o Eis o meu servo, era falando sobre o Messias. É a parafrase caldaica também aplicava essa profecia ao Messias, como também diversos escritores, entre eles antigos intérpretes judeus antes do tempo de Jesus, incluindo Quinche. Esse título aparece em outras porções bíblicas como alusão ao Messias, conforme a gente vê lá em Isaías, no capítulo 53, versículo 2, Salmo 40, versículo 7 e 9. É, a gente vê agora já no Novo Testamento de João, no capítulo 17, versículo 4. Filipenses, versículo versículo, é, capítulo 2, versículo 7. Então, a gente vê que o meu ex-meu servo era um termo tradicional judaico para se referir ao Messias. E, em algum momento se falou a Jacó, poder ele se referia muitas vezes a um outro. Mas, num contexto em geral, era. Uma referência a Jesus, ao Cristo, aos Messias. É isso que a gente precisa ter em mente para que a gente compreenda melhor essa passagem. Então vamos lá. É, aí tem uma outra coisa, meu amado. Palavra quase idêntica àquela preferida pelo Pai, na cena do batismo de Jesus, né? que está lá em Mateus, no capítulo 3, versículos 16 e 17. É, o meu filho amado, né? o meu amado. Pelos escritos dos judeus, aprendemos que esse termo geralmente era compreendido como referência ao Messias. Uma outra coisa importante: é um termo que geralmente se referia ao Messias. O propósito do autor desse evangelho nessas citações era demonstrar claramente que as próprias escrituras judaicas davam testemunho da missão messiânica de Jesus, porque a vida dele estava cumprindo claramente as exigências das profecias messiânicas. Mateus tem esse objetivo de mostrar que Jesus é o Messias. A vida inteira de Jesus era a prova desse fato que Mateus fala. Seus milagres multiplicaram -se grandemente e de todas as partes de Israel chegavam pessoas para ver, com os próprios olhos, a clara evidência da sua missão messiânica. A vida de Jesus seguiu o padrão da profecia e esclareceu muitas passagens antes obscuras. Então, Mateus... Lembra que eu falei logo no início, ele deixa muito claro que o Messias era o Cristo. Ele deixa claro isso. Ele vem usando o Velho Testamento como ponto de apoio para esse entendimento. Vamos fazer um pequeno intervalo, já retornamos com o programa Nos Caminhos de Jesus. Até já. Estamos apresentando Nos Caminhos de Jesus A Vida e Ensinos do Guia e Modelo da Humanidade. Apresentação: Paulo Guedes. Estamos de volta. Hoje estamos falando sobre a passagem do Evangelho de Mateus, capítulo 12, versículo 17 a 21, que diz o seguinte, para que se cumprisse o que foi dito pelo profeta Isaías, que diz, Eis aqui o meu servo que escolhi, o meu amado, em quem a minha alma se compraz. Porei sobre ele o meu espírito e anunciará aos gentios o juízo. Não contenderá nem clamará. Nem alguém ouvirá pelas ruas a sua voz, não esmagará a cana quebrada, e não apagará o morrão que fumega, até que faça triunfar o juízo, e no seu nome os gentios esperarão. Então nós já. Olhamos aí a palavra-chave, que era o próprio Isaías. Já falamos, eis aqui o meu servo, que o que era o porquê que se usavam no judaísmo, se usava essa referência. O meu amado, que era uma outra referência ao, ao Messias. E aí tem lá: anunciará juízo aos gentios. A palavra juízo pode ter diversos sentidos. Gente. Primeiro, julgamento do pecado. Mas é claro que não há referência aqui. Porque o ministério apresentado não envolvia julgamento, porque o próprio texto demonstra. Segundo, pode significar ministério de ensino e retidão real, como pastor de seu povo. Provavelmente isso faz parte do sentido. Anunciará é, juízo, ele vai, vai, ter, vai ter ministério, vai ensinar, vai, é, vai, vai, vai educar, vai, vai trazer coisas novas, é nesse sentido. Terceiro sentido que também se vê. Estabelecimento da religião verdadeira entre o povo, como era evidente no reino dos céus. Jesus veio para estabelecer esse reino e não visava somente aos judeus. O autor da ideia de que a orientação religiosa suplantaria a desordem da vida dos gentios pecaminosos. Certamente que essa ideia faz parte da interpretação. Nota-se que essas palavras eram empregadas na literatura judaica para significar leis, preceitos e o sistema inteiro de ensino e doutrinas. Esse uso confirma a interpretação dada aqui. Então, também isso era os gentios eram classificados como pessoas que eram, né, tinham religião toda totalmente deturpada, eram, né, adoradores de deuses que não que não existiam. Então, seria o estabelecimento da religião verdadeira entre eles, que era verdadeira religião voltada para Deus, né, que é o que Jesus trouxe a boa nova, poderia. E temos a quarta interpretação. Outros acham que essas palavras referem-se especificamente ao Evangelho. Sem dúvida, isso também é parte da interpretação. Mas a referência geral, conforme no número 3, parece ser mais correta, que é o estabelecimento da religião nova, de uma nova visão, não, não só de uma religião, nova, uma nova visão de Deus, uma maneira de cultuar a Deus de forma mais equilibrada, que é o que Jesus traz através do seu evangelho, esse intercâmbio com Deus de maneira mais equilibrada, é isso que ele demonstra, é isso que ele mostra para todos nós. Então, é, de todos esses quatro tipos de interpretação a terceira que é aí o estabelecimento de uma religião verdadeira entre o povo, como era evidente no reino dos céus, que é o trazer o reino dos céus para pessoas parece que é o que mais se assemelha com aquilo que o Cristo veio fazer Jesus veio trazer o que? é boa nova trazer a visão de que nós precisamos conquistar o reino dos céus que é aquela paz interior que é aquela evolução, que é a reforma íntima, é isso que ele vem que ele vem nos trazer, então Fica muito mais evidente que seja isso. E aí, não contenderá. Essa passagem é cheia de, de, de trechozinhos que a gente precisa analisar. Essas palavras indicam o espírito manso de Jesus. O seu respeito pela fragilidade humana, a sua misericórdia e paciência para com a humanidade. Por isso que é não contenderá. Ele incompreende a nossa fraqueza, os nossos erros, e aí ele vai nos educar aos poucos, para que a gente alcance o que realmente precisamos. Jesus não assumiu a posição de juiz e de autoridade, mas misturou-se com o povo como, com amigos, como amigo dos pecadores. Não gostava de controvérsias e não desejava mostrar suas habilidades polêmicas. Não buscava a fama ou a glória humana, não fez nada a fim de ostentar-se, como era o caso de tantas autoridades religiosas daquela época. Seu espírito contrário à ostentação e a sua relutância em receber fama da parte dos outros, conforme já observamos por diversas vezes nesse Evangelho, Jesus dizendo que não era para falar sobre o que ele realizou, que não era para trazer fama para ele de alguma forma, eram por si mesmo cumprimento de profecias acerca do caráter do Messias. Essas atitudes de Jesus estão tá em profecias do seu caráter. Seu espírito se caracterizava pela tranquilidade e não violência, em contraste com os líderes religiosos do seu tempo. Jesus, ele foi diferente em muitos aspectos. E é interessante quando a gente vai olhar as profecias, elas nos mostram esse caráter, essa personalidade do Cristo, do Messias, de um homem brando, um homem de é, tolerante, um homem que tinha é, Autoridade, mas não gostava de, de ser endeusado por causa disso. A gente observa um homem misericordioso, um homem que tinha muitas habilidades, poderes, mas que não gostava de colocar isso em evidência. Né? Ele não buscava glória humana, não buscava fama. Né? Ele, a, a, As autoridades religiosas não tinham nada disso e gostavam de estentar tudo isso. Eram realmente. Grandes demagogos, né? E aí tá outra palavra: não esmagará. Ele reconheceu a fragilidade da natureza humana e sempre tratou os outros com toda a gentileza, como se já estivessem quebrados, como uma arte partida na qual um golpe mais forte seria fatal. Jesus olhava pra gente, vinha a nossa fragilidade e ficava realmente muito, né, por exemplo, assim, muita. tinha muita misericórdia da gente, né? É... Até o mais leve sopro de ar ou um movimento brusco apagaria o pavio já vacilante e fumaçado da lâmpada. Torcida, o pavio, e, a me... Torcida e pavio é a mesma coisa, né? É, é, o pavio, né? O... Então, a gente observa assim. A, a nossa pequena luz, símbolo da esperança, poderia desvanecer-se. Tinha muito pouca luz, temos ainda muito pouca luz. Então, Jesus teve muito cuidado para não apagar esse nosso pavio, né? Para manter acesa a chama da esperança, da vontade de crescimento. Provavelmente, gente, essas palavras dão ideia de um povo extremamente sobrecarregado de tradições, sob o peso de mais autoridades e de um sistema insuportável. Era povo de Deus, mas sob as cadeias do pecado e sem qualquer possibilidade de livrar-se de tais cadeias. Porquanto os próprios líderes achavam em condições ainda piores. Os líderes estavam numa condição moral muito ruim. Como é que conduziu os seus povos, os seus liderados ao desenvolvimento, ao crescimento como ser humano? Aí ficava muito difícil. Essa profecia fala principalmente das condições espirituais do povo e não das condições físicas, o que também merecia a atenção de Jesus, conforme se verifica pelas curas que ele realizou. Tudo quanto Jesus fazia tinha um propósito espiritual, e as curas também foram usadas para demonstrar ao povo a misericórdia de Deus com referência às condições humanas. Isso a gente vai observando aí. Até, outra frase, até que faça vencedor o juízo. Aqui, uma vez mais, a profecia alude ao ministério de Messias. Que estabeleceria o juízo entre o povo, ou seja, estabeleceria a nova ordem religiosa por meio da administração do Evangelho, como estabeleceria o Ministério Geral de Cristo. Com o seu ministério, o Messias suplantaria a desordem encontrada entre os judeus, mas também faria a mesma coisa no tocante aos gentios, os que estavam fora da religião judaica. O Messias traria o reino dos céus, com todas as suas implicações. Temos a promessa de que, apesar do fato de o ministério de Cristo e de o próprio Cristo ter sido rejeitados de modo geral durante a vida terrena de Jesus, de Jesus, finalmente Deus cumprirá seu plano. O ministério de Cristo ainda não terminou. A gente está em processo. Quando a gente peça o Ministério de Cristo, seria o que ele ia produzir continua, porque nós ainda não nos, não nos tornamos espíritos regenerados. O objetivo de Jesus é nos regenerar. Então, o ministério dele continua, através de quê? Dos benfeitores espirituais, dos missionários que vêm na terra, de, do seu evangelho, de tudo que nós encontramos por aí. Tudo isso vem trabalhando para que a gente se transforme no, naquilo que Jesus quer. É, o seu E aí, no seu nome os gentios esperarão. Jesus agora volta a sua atenção para o gentio, pelo menos em intenção, ainda que não focalizasse inteiramente durante o seu ministério terreno. Ainda Quando Jesus está na terra. Ele não foi os mas ele deixa bem claro que os gentis seriam incluídos. Tanto é que quando ele recruta Paulo de Tarso, ele manda Paulo de Tarso aos gentios. É o, é o apóstolo dos gentis. Ele manda expandir o evangelho para fora das fronteiras da, do judaísmo. Isso foi fundamental. O ministério de Jesus ultrapassou os limites de Israel e atingiu outras nações. Quando chega, Paulo de Tarso... E isso começou a se tornar uma realidade. Essa profecia diz respeito mais ao cumprimento no futuro, porque o ministério terreno de Jesus jamais cumpriu essa predição. O texto de Isaías 42,4, no capítulo 42, versículo 4, indica a renovação final da terra. E sem dúvida o autor deste evangelho, Mateus, também quis fazer essa aplicação dessas palavras. Uma vez mais temos aqui. Uma dupla aplicação profética, como se verifica usualmente com as profecias. Jesus estabeleceu os princípios que encontramos aqui, teve participação pessoal nessa obra e continua operando até os dias que correm hoje. Até hoje, Jesus continua operando para que se torne verdade. Ele completará pessoalmente as provisões dessa, dessa profecia, ele está trabalhando. O nome do Messias envolve seu caráter, bem como seus ensinamentos e sua autoridade. Este texto, como muitos outros, ensina que Cristo é uma, um personagem cósmico, com uma história importante ligada ao bem-estar do mundo inteiro, tanto no passado como no futuro. Ligado ao bem-estar do, né, do mundo inteiro, isso deve ficar muito claro. Meyer diz o seguinte, "...os gentios confiarão no que está subentendido em seu nome de Messias." O nome Messias indica o estabelecimento do reino dos céus na terra, a salvação da humanidade, a mudança ou transformação do ser humano na própria imagem de Cristo, em suma, o fim do pecado e do reino da maldade no mundo. Nesse nome os gentios haveriam de esperar. É isso que Jesus está dizendo. O hebraico diz lei no lugar de nome. A septuagésima diz nome, e o autor desse evangelho utiliza-se dessas palavras. O evangelista, porém, não cita as palavras anteriores que também ilustram esse ensinamento. Não desanimará nem se quebrará até que ponha na terra o direito. E as terras do mar aguardarão a sua doutrina. Então, fica aqui a mensagem do Cristo. Estamos encerrando o programa de hoje. Semana que vem estaremos reunidos mais uma vez com o programa Nos Caminhos de Jesus. Fique todos em paz. Até semana que vem. A Rádio Rio de Janeiro apresentou nos caminhos de jesus a visão espírita sobre o guia e modelo da humanidade produção e apresentação paulo guedes